É isso aí, fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E eu tô aqui hoje trazendo pra vocês uma gameplay desse jogo maravilhoso e nostálgico que é Crash Bandicoot. Eu não vou trazer dos remaster que tiveram aí, remake, sei lá como é que você quer chamar. Mas eu vou trazer do original, do PlayStation 1. E é isso, e com essa abertura, você viu essa abertura? Você viu já? Você descobre que esse jogo é icônico só por essa abertura. Você vê esse bagulho aí, você já... Pô, pum, já é maravilhoso, já é sensacional, já é icônico. A tela de título aparecendo ali já é, cara, incrível. É isso, eu não vou deixar passar aqui que aquele negócio que tinha antigamente, que não tem mais hoje em dia, né? Você desce o jogo aí um pouco no menu, ele vai passar uma animação, vai passar alguma coisa, né? Hoje em dia não tem mais isso, né? É uma tristeza também, deveria continuar a ter essas coisas. Mas tá aí, vamos jogar aqui. Alguns níveis aqui do Crash Bandicoot pra gente relembrar essa franquia maravilhosa aqui, esse jogo sensacional que abriu a porta aí pra Naughty Dog ser uma, hoje em dia, né, uma das empresas mais cultuadas do mundo dos games, né? Quem diria que a empresa começou fazendo Crash faria The Last of Us, tá? É uma diferença gritante, assim, de estilos de jogo, né, cara? Mas, em seus próprios gêneros, são dois jogos espetaculares, né? É isso aí, estamos aqui e olha como é simples. Olha como já começa na... Beleza, a gente já pega uma vida. A gente já vai pulando aqui nas caixinhas. Vai, pula, isso. Fica aqui quicando na caixinha. É isso aí, cara. Assim, é um jogo muito nostálgico. Eu joguei demais. Eu vou ser honesto. Eu nunca zerei o Crash, os Crash do PlayStation 1, tá? Eu jogava bastante, mas eu jogava quando era criança. E quando você é criança, você é ruim, tá? Então, eu não cheguei a zerar nenhum, tipo, 100% assim, né? Eu chegava longe, mas daí, sabe, você para de jogar, comprou outro jogo lá no camelô, sabe? Vai jogar outra parada. Então, esse é uma até algo um pouco triste da minha história gamer aqui, mas, infelizmente, é a realidade, né, galera? Então... Infelizmente, Crash, até seria legal, hein? Se vocês gostarem desse vídeo, aí se o vídeo for bem, aí vocês quiserem, talvez eu possa zerar aqui com vocês, hein? Quem sabe? A gente vai ver, dependendo do que vocês me dizem aí nos comentários e também nas visualizações, né? Que a gente sabe que é isso que interessa aqui no YouTube, né? Mas tá aí, cara, a franquia Crash é fenomenal. Todos os três primeiros jogos são incríveis, tá, galera? É assim, é um bagulho realmente... É embasbacante que até hoje, tá vendo? Esse jogo é de, não lembro agora a data, mas é 90 e alguma coisa, 98? Eu não sei exatamente, acho que até antes, né? 96, talvez. É bem antigo, tá? Opa, perdi. Ah, não, a gente destruiu, né? Com essa aqui destrói tudo. Tem uma caixinha ali atrás que fica secreta. Vamos pela esquerda aqui. Acho que é pela direita que tem caixa, né? Eu errei. Vamos pular na... Eu gosto de pular na tartaruga, porque ela vira, né? Ela fica dentro do casco. Bonitinha. Mas, como eu tava falando, são jogos de 90 e poucos, tá? Não lembro exatamente da época. Vamos voltar aqui pra quebrar a caixa que tem aqui. Ai, meu Deus. Eu esqueci que tinha uma tartaruga ali. Sabia que tinha alguma coisa que eu tava esquecendo, né? É muito difícil ir no Crash voltando, né? Que bom que a gente tem bastante vida. Mas, são jogos 90 e cacetada que ainda se mantém incríveis, né, cara? Ainda não é um jogo... A gameplay não é ruim, cara. Não é porque tem muito jogo do Play 1, que a gente sabe, né, galera? A gente sabe que tem muito jogo do Play 1 que você vai jogar hoje em dia e você fala... Puta, né? Tá meio bosta isso aí, hein? Era melhor na minha memória, hein, galera? Por que que eu fui pegar esse jogo, né? Eu devia ter ficado... Devia ter ficado só na minha memória mesmo, né? mas daí a gente vê que, né? Poxa, realmente faltou alguma coisa, né? Tinha que... tem uma defasagem... não é estética, né? Mas é uma defasagem de design mesmo, né, galera? Ah, eu sou muito ruim nessa parte aqui. Então, é uma defasagem de design mesmo, que o jogo ficou velho, né, cara? Aquela parada que não tem como você negar e, às vezes, não tem o que fazer. Às vezes, é um bagulho de tecnologia mesmo, que a tecnologia já superou e muito aqui o que a gente tinha nessa época, né, cara? E Crash não é um desses casos. Vou passar pela esquerda ali, tá, galera? Porque senão eu vou morrer muito ali pra tentar quebrar todas as caixas. Mas, Crash, cara, definitivamente não é isso. Tanto que, né, não preciso eu aqui dizer isso, né? Os remasters que saíram aí do Crash recentemente, ali do 1, 2 e 3, até o próprio Crash 4 ali, eles são basicamente a mesma gameplay, né, cara? A mudança é realmente
muito pequena, muito singela. É, e até teve algumas pessoas que reclamaram de algumas coisas ali que mudaram, que não ficou tão legal, que o jogo original era mais bem feito, tinha coisas melhores, né? Então, pra você ver realmente o nível de qualidade que tem aqui e pra ver como não é algo assim que... Não é a tecnologia que dita se o jogo vai ser bom ou não, né, galera? Você... Realmente é muito do design, né, cara? Pra galera que realmente tem uma ideia boa de design, né, cara? Você fazer esse jogo, mesmo que numa plataforma antiga já com uma gameplay que, né... Tecnicamente, se você olhar isso aqui, quase não tem jogo assim hoje em dia, né? Tem a maioria mobile, né? Que tem tipo, esse estilo de jogo de corredor, assim, né? Que você vai jogando. Mas a gameplay ainda é muito boa, não vou dizer que é atual, né, porque não é atual, mas o que eu quero dizer é que ela não tá datada, sabe, você não sente o Crash como um jogo velho, sabe, assim, ele pode até ser velho em conceito, que nem eu falei, né, hoje em dia a gente não tem mais esse tipo de conceito de design num jogo, né, é outro tipo de jogo que tá popular, né? Não sai mais um jogo nesse estilo de plataforma assim, né? As plataformas que tem hoje em dia, a gente tem jogo indie saindo, né? Um ou outro jogo grande aí de plataforma que sai, geralmente é da Nintendo, né? Um jogo do Mario e tal, um Donkey Kong da vida. Ou até mesmo Crash, né? Mas ele não sente o jogo velho. Se saísse esse Crash hoje em dia, tá? Com os gráficos renovados, igual aconteceu ali com a trilogia nova, você não... Você não sente que é um jogo velho, sabe? Você não sente aquilo... Pra você, oh, que legal, né? Pô, que legal saiu esse jogo novo, pá. Você não ia desconfiar, sabe? Se nunca tivesse saído Crash antes. É difícil aqui, hein? Vou tentar, hein, galera? Vamos assim, dar um pulinho e... Eu errei. Que bom que eu tinha o meu... Aku-Aku aqui, né, cara? A minha máscara ali bonitinha. Mas, então, isso é muito surpreendente, tá? É uma parada, assim, realmente que comprova a qualidade técnica que esse jogo tem e a própria qualidade de design mesmo que tem o jogo, né, cara? É um jogo muito divertido até hoje em dia. E com certeza, assim, é um jogo que merece ficar na história, né? Não é um jogo que fica na história, sei lá, por um motivo que a galera depois não entende. É facilmente entendível. Você pega o controle, você joga Crash e você entende por que que ele é esse fenômeno, né? Por que que ele é um jogo tão falado, tão lembrado, que a galera tem tanta memória boa sobre ele. É porque ele é um jogo realmente muito bem feito. É fantástico. Dá um beijinho aqui na minha querida. Essa menina aqui foi controversa, né, galera? Depois falou que, né, era ela muito... Né? Você sabe o que que ela tem demais. Mas... é isso aí. Vamos salvar aqui. Opa! Vamos salvar. Não, aqui não. Aqui. Isso, pronto. No 9. Boas épocas dos memory cards, né? Mas então, cara, é fantástico. E eu recomendo aí. Se você tiver a oportunidade de pegar o Crash do Play 1 mesmo. Pô, que bosta. Perdi ali o meu negócio. E for jogar, cara. Pega aí e joga. Porque você vai ter uma ótima surpresa. É um jogo realmente que... Cara, envelheceu muito bem, assim, realmente. E que qualquer um, se você der pra uma criança jogar hoje em dia, ela com certeza vai se divertir jogando isso aqui, tá? Ela vai entender, porque é um jogo simples, é um jogo que não é uma complexidade muito grande, né? Tem 2, 3 botões ali no máximo que você usa, né? Tirando o botão de controlar o Crash. E é muito tranquilo de entender tudo que tem, né? Então é um jogo muito simples, cara. E ele vai nessa pegada que a gente tem dos jogos mais clássicos da história, né, cara? Pac-Man, Tetris, Super Mario, né, cara? São todos jogos extremamente simples, com mecânicas, assim, ó, simplíssimas, sabe? Assim, simples de um jeito, assim, incrível. E elas não mudam o jogo inteiro, cara, porque no Crash... Você vai estar fazendo isso que eu estou fazendo aqui, tá vendo? É o mesmo botão, é o jogo inteiro. Não adiciona mecânica nova, o que vai adicionar é mecânica da fase, né? A fase vai mudar, mas o seu controle sobre o Crash é o mesmo. O Crash, ele não muda, ele não deixa de ser... Meu Deus, eu não vou... Pega lá. Isso. Ele não vai ser um personagem diferente, ele não vai ganhar uma moto... Apesar de ter algumas fases nos outros jogos que ele tem a moto, né? É até legal as fases da moto. Mas, sabe, ele não vai ganhar um superpoder, uma arma nova, nada disso. Não tô dizendo que jogos que fazem isso são ruins, tá, galera? Mas eu tô dizendo que pra mostrar o quão simples é esse jogo e o quanto que isso funciona, o quanto que isso fala com a maioria dos públicos, né? A maioria da galera vai conseguir jogar... Preciso girar aqui, né? Vai conseguir jogar... sem ter muito problema e vai conseguir desenvolver muito bem essa gameplay aqui, né, cara? Você vai conseguir jogar e mesmo que nem eu falei quando eu era criança, eu não consegui zerar, né? Eu chegava em partes que eu morria demais, que o Crash
Chega numa hora também, né, que o bagulho é louco, né, galera? A gente tá ligado. Ai, merda, eu sabia. Tá vendo por que que eu gosto de matar as tartarugas sem... Ah, fudeu. As animações de morte também são bem legais. Depois foram ficando melhores, hein? Aquelas que o Crash explode, sai os tênis dele, só fica os tênis, né? É muito legal. Pô, mal, aí foi na bundinha da tartaruga ali. A tartaruga deu um peidinho mais fedido e eu acabei morrendo pra ela. Mas é um jogo que... É isso, galera. Ele mostra essa simplicidade. E ele... Nesse aqui não dá, né? Pra dar aquela barrigada no chão, né? Não dá. Acho que não dá, né? Então ele mostra essa simplicidade e ele demonstra, tipo, o quão simples você pode fazer um jogo. Não precisa ser complexo pra que você... Ih, odeio esse carinha aqui. Vamos pular por cima dele. Deixa eu pular por cima de você, Cornélio. Aê. Toma. Vai embora. E é isso, cara. Por isso que ele é um clássico, por isso que ele é realmente um jogo atemporal, né? Tipo, é um jogo que realmente... Eu acho que nunca vai morrer, cara. Eu acho que... Só se, né, como a gente já viu, né, teve várias daquelas paradas que aconteceram, né, com a Activision e tal, que fez vários jogos do Crash, assim, que... Não vou dizer que são horríveis, né, não teve nenhum jogo horrível, acho, do Crash, mas jogos que não conseguiram pegar essa essência. Eles foram mudando a essência do jogo e eles não conseguiram chegar a ser tão icônicos quanto esses primeiros, né, cara. Acho que essa simplicidade realmente favorece muito esse estilo de jogo. Muito legal fazer isso ali, né. Favorece muito esse estilo de jogo e realmente dá uma... É uma diferenciação, né? É realmente... Ai, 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 agora eu acho que eu ferrei, hein? Boa, consegui! Dá uma diferenciação e faz com que o jogo fique desse jeito, né, galera? Fique tão icônico assim e que permaneça popular por tanto tempo, né? Eu acho que é... Esse é o grande trunfo, realmente, do próprio Crash, né? Você ser um jogo extremamente simples, extremamente divertido e extremamente duradouro, assim. Você consegue jogar isso aqui. Você tá vendo aqui? Eu tô jogando e conversando com vocês bem de boa. Ai, meu Deus do céu. Boa. Nossa. Finalzinho da fase. Ah, dá pra eu pular mais, né? Dá pra eu pular direto pra lá. Dá pra conseguir alguma coisa, né? Se eu não me engano. Agora eu não sei. Eu não lembro o que é, não, viu? Vou ser sincero pra vocês. Mas, galera, eu acho que tá bom aqui já. A gente já jogou aqui 3 fases do Crash, tá? Aqui... Ah, vamos terminar essa fase aqui, que essa fase é da hora. Agora eu lembrei. Fase baseada no Indiana Jones, né? É uma frase... Ó, tá vendo, ó? Você tá jogando normal, aí você olha assim, até agora assim, a gente só correu pra frente, né? No máximo pro lado, né? Que foi a última fase. Mas você vê aqui... Ué, que estranho, a gente tem que correr pra cá. Por que será, né? Por que será? Vamos ter as caixas aqui, que é o objetivo. E a gente vem aí... Ai, meu Deus do céu! Olha o Indiana Jones aí! E aí ele cria, tá vendo? Extremamente simples. O que mudou? O Crash ainda corre e pula. É só isso que ele faz. No máximo ele dá o girinho. Mas muda o quê? Muda o ângulo que a câmera tá colocado, né? Na verdade, o ângulo que a câmera tá colocado não, né? Mas muda a direção que você tá correndo. Em vez de você tá correndo pra longe da câmera, você tá correndo na direção da câmera. Isso já muda completamente o aspecto da gameplay, né, cara? Você pega a mesma mecânica, a mecânica de correr, pular e girar, e você consegue transformar ela fazendo essa mudança na própria... No cenário, né, cara? A mudança só na fase, né? Isso é uma coisa muito bem... É muito criativo, cara. E é uma parada, assim, que é sensacional, assim, porque é uma mudança simples, assim, de perspectiva, mas que aquilo, isso é muito bom. Por quê? Porque isso faz com que o jogador, ele não tenha que ir aprendendo coisas novas em relação ao gameplay, que é o que ele tem controle, né? Gameplay é o que a gente tem controle. Eu tenho o controle do Crash. Eu não preciso aprender toda a fase como controlar o Crash. O Crash, ele controla do mesmo jeito durante todas as fases, tá ligado? Então, o que eu preciso aprender é só em como a fase funciona. Então, eu tenho que me adaptar à fase e não ao Crash, né? E isso dá muita... Muita similaridade, hein? Muita... Não é similaridade de parecer, né? Mas muito controle sobre quem tá jogando com o Crash. Você vai sempre aumentando sua habilidade, porque conforme você vai jogando, você vai pegando mais as manhas de como o Crash funciona, porque é sempre igual o jeito que ele funciona, mas você vai tendo que se adaptar à fase, né? A dificuldade é da fase e não de como você controla o Crash, né, cara? Isso é... Mano, é sensacional. Eu que gosto muito de design de games, assim, de estudar, eu vejo isso e eu fico muito... muito da hora, muito impressionado.
E por isso que a gente paga pau pra Crash, tá, galera? Então, esse é um vídeo falando sobre isso. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deixem aí nos comentários o que vocês acham. Se eu falei abobrinha aqui, o que eu falei de errado, o que eu falei de certo. Quero saber a opinião de vocês. Deixem aí nos comentários, tá? E no mais é isso aí. Se você quer ver outro jogo aqui clássico, se você quer ver eu continuar jogando Crash, deixem aí nos comentários. Quero saber aí a opinião de vocês, tá, galera? Pra gente poder aqui realmente voltar a jogar o Crash Bandicoot aqui no nosso canal da Joinville Games, beleza? Então, no mais é isso aí, não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar na divulgação, não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e até mais!